Sabe o que eu tô tentando fazer? Tô tentando escalar essa parede. Mas eu acho que parece que não dá. É, não dá não. Mas se eu fosse um miranha, eu pudesse escalar até chegar naquele prédio que tá ali em cima. Eu pudesse muito bem fazer isso. Mas sou miranha, né? Por isso que eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer um vídeo especial para o Homem-Aranha. O Homem-Aranha. Isso aconteceu logo após o Ultimato. Eu recomendo você não assistir. Deixa eu chegar perto. Valeu! Eita! Eu vou cair! Eu ia caindo. Eu recomendo você não assistir o Homem-Aranha. Eu falo, mano, o Homem-Aranha Longe de Casa. Eu recomendo você não assistir o Homem-Aranha Longe de Casa, porque. Não, para os que já assistiram o. Para os que não assistiram o Ultimato, eu recomendo não. É, se quiser assistir, eu só tô dando um exemplo, né? Para os que já assistiram o Ultimato, né? Assiste, né? Mas eu não tô falando assim, não é pra assistir. Se quiser assistir, assiste, mas vai ter uns spoilers do Ultimato, porque o Homem-Aranha Longe de Casa é segundos após o Ultimato. Ou seja, acabou o Ultimato, entrou o filme do Homem-Aranha. É por isso que agora vou fazer um vídeo especial ao o filme Homem-Aranha Longe de Casa. Homem-Aranha Longe de Casa lançou dia 4 de julho de 2019, né? Não pode. Não pode! Beleza. Essa é a Mary Jane? Sério? Ah, tá, porque fosse assim, né? Ah, é uma humilhação. A voz parece do Will Smith. A voz parece do Will Smith. Homem-Aranha, algumas pessoas chamam ele de Miranha. Ah, por quê, né? Tá sozinho. Vai, Miranha! O que vai fazer? Acho que o pior filme, o filme mais chato que eu achei do Homem-Aranha foi o Homem-Aranha no Aranha-Verso. Porque, pô, desenho. Não sei. Ele não é o Homem-Aranha. Qual é a sua com o Homem-Aranha? Por quê? Ele cuida da vizinhança, tem um traje irado e eu respeito ele. É. E aí, mané? Aonde eu vou, eu vejo o. Segundo trailer do Homem-Aranha Longe de Casa. Eu também sinto. Eu acho que o. Saudade bem grande que o Tony Stark tá fazendo. Cara, eu nunca esperava que o Homem de Ferro. Eu não tenho tempo, eu tô muito ocupado fazendo o trabalho de vocês. Brincadeira, brincadeira. Vão trabalhando direito aí, porque eu vou sair de férias. Saudade bem grande. Eu já falei isso de novo, né? Eu já falei isso. Eu sei disso. Não, mas eu nunca iria esperar que o Homem-Aranha ia partir. Tipo. Eu vou nessa. Não se dá um perdido em Nick Fury. Tipo, por exemplo, cara, a Marvel fica muito sem graça sem o Homem de Ferro, pô. É muito difícil. Sem o Tony Stark. Você, Homem-Aranha. Esse é o Sr. Deck.
Teríamos um bom uso pra você no meu mundo. No seu mundo? O Beck é da Terra, só que não a nossa. O estalar dos dedos abriu um buraco na nossa dimensão. Quer dizer que existe um multiverso? Temos um trabalho a fazer. E você vem com a gente. Quem tá falando estalar dos dedos que ele... O homem é o Homem de Ferro morrer? Como do Homem de Ferro morreu? Ou com o Thanos deu o estalar de dedos? Tô pensando assim, qual é? O que você quer, Peter? Eu quero voltar à minha viagem com a garota de quem eu gosto e falar pra ela o que eu sinto. MJ, eu sou o Homem-Aranha? Opa. Não, é claro que eu não sou. É que é meio óbvio. Tá mentindo. Tem razão, você pode não estar pronto, mas isso é responsabilidade minha. Salvar o mundo exige sacrifício. Às vezes, pessoas morrem. Essa não. Eu sempre sinto que eu tô colocando os meus amigos em perigo. Precisa do próximo Homem de Ferro. Você vai comparecer ou não? Então não perca, 4 de julho nos cinemas, Homem-Aranha de volta. De longe de casa. Eu ia falar de volta ao lar. Então eu vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima.